bem? Eu me chamo Natália Moraes, eu sou artesã empreendedora, designer de interiores e jornalista. Eu trabalho com artesanato há 6 anos. Eu comecei a trabalhar logo depois do nascimento do meu filho, quando eu comecei a decorar o quartinho dele. De lá pra cá, já são 6 anos empreendendo e trabalhando com artesanato. Nesse período, eu aprendi diversas técnicas de artesanato em que eu trabalho no meu ateliê, entre elas o tricotim, o bordado livre, o feltro, a costura criativa, trabalhos esses que eu quero ensinar para vocês. Um dos trabalhos que eu desenvolvo é o bordado livre, em fotografia. Projeto esse que eu iniciei na quarentena, em um período em que eu me encontrava muito ansiosa. Foi aí que eu resolvi criar um projeto de fotos afetivas e bordar cada uma delas. Outro trabalho que eu desenvolvo também é o ponto e cruz. Esse daqui eu fiz da minha família, em miniatura. É um bastidor de 12 centímetros. Eu também trabalho com tricotim. E com feltro, como vocês podem ver até aqui no meu porta-agulhas. Hoje eu vou ensinar para vocês o tricotim. O tricotim é um tipo de tricô muito utilizado hoje em dia para decoração de festas infantis, para decoração de quartos e para decoração da casa em geral. O tricotim, ele pode ser feito num processo manual, feito na agulha de crochê, e ele também pode ser feito numa maquininha, que a gente consegue comprar em vários sites de artesanato. Eu vou ensinar para vocês a técnica do tricotim na agulha de crochê, porque às vezes a gente quer fazer alguma peça pequenininha em casa, às vezes a gente quer fazer alguma peça para poder compor um artesanato que a gente usa de nossa preferência, e acaba sendo prático a gente trabalhar com o tricotim na agulha de crochê. Os materiais que a gente utiliza para fazer o tricotim é muito simples. É uma lã que a gente consegue comprar em qualquer armarinho, uma agulha de crochê que você tenha em casa, de preferência que tenha uma ponta um pouquinho mais grossa. Essa agulha é de 1,75, essa que eu estou usando. Você também vai precisar de cola quente, um gabarito com alguma coisa que você queira criar com tricotim. Eu trouxe de exemplo para vocês um cacto, que está muito em alta para decoração de interiores. Então eu fiz um gabarito no papel, porque a gente vai precisar utilizar ele para poder fazer o tricotim. A gente também vai precisar de arame galvanizado, que a gente consegue comprar em lojas de material de construção, uma tesoura, um alicate, linha e uma agulha. Agora vamos iniciar o nosso tricotim. A gente pega a nossa lã, pega o início da nossa lã, coloca entre o dedo indicador e o polegar, coloca a nossa agulha na linha, dá uma voltinha e inicia o nosso crochê. A gente vai pegar essa voltinha que a gente fez, vai pegar a agulha, vai passar por baixo da lã e vamos iniciar o nosso tricotinho. A gente tem que puxar bem. A gente vai fazer esse tricotinho com 4 correntinhas, para ele ficar numa espessura em que a gente consiga colocar o arame galvanizado. Então a gente vai fazer 1, 2, 3, 4. A gente finaliza a quarta, puxa um pouquinho, é muito importante a gente puxar. O que acontece? A gente vai pular uma casinha dessa daqui, ó. A gente não vai começar a fazer a primeira fileira aqui nessa primeira casinha. A gente vai começar na segunda. Então, a gente vai pegar a agulha e vai colocar na parte de cima da nossa correntinha. Assim, ó. Aí, a gente vai fazer a primeira voltinha. A gente vai puxar e fazer uma voltinha. Depois, a gente vai continuar. Vai fazer outra, a segunda voltinha. E para finalizar, a quarta.
quando a gente finalizar as quatro, é muito importante a gente puxar para ter um espaço para a agulha poder sair. A gente vai continuar, vai fazer mais uma carreirinha. A gente vai tirar a agulha com cuidado para não danificar o ponto e vai iniciar novamente para fazer outra fileira. A gente vai pegar a linha que a gente está segurando e vai fazer a primeira laçada. Depois a gente vai fazer a segunda, a terceira e a quarta. E a gente vai repetir esse processo por todo o nosso tricotinho. A gente vai tirar novamente, eu vou mostrar mais uma vez para vocês, com cuidado, ó. E vai iniciar mais uma fileira. Uma, duas. Essa daqui, ó, a gente tem que tomar muito cuidado para não danificar o nosso fio. Então é muito importante a gente ter atenção. Ó, duas, três e quatro. A gente vai repetir esse processo e é importante a gente puxar o nosso tricotinho para ter um bom acabamento. Vou fazer mais uma para vocês. Uma. Duas, três, e assim a gente vai repetir todo o processo. Com o tempo, a gente vai fazendo automaticamente, e o processo é bem simples. Depois que a gente fizer o nosso tricotinho do tamanho que a gente quiser, a gente vai dar início ao projeto. Eu trouxe para vocês um tricotinho um pouco maior para mostrar para vocês, ó. Esse daqui é um tricotinho já pronto. Como que a gente dá início ao nosso projeto? Quando o nosso tricotinho tiver de um tamanho legal, a gente pega um gabarito para a gente iniciar o nosso projeto. A gente pode pegar esse gabarito na internet, pegar uma imagem, por exemplo, no Pinterest, uma imagem no Google. E escolher alguma coisa para a gente iniciar o nosso projeto. Eu escolhi esse cactozinho. Eu fiz ele à mão livre, mas quem tiver um pouco de dificuldade para desenhar, pode pegar algum desenho na internet mesmo. Eu peguei o gabarito e fiz ele, ó, na folha branca, numa folha de mimeógrafo mesmo. O que que a gente vai fazer? A gente vai pegar esse gabarito, a gente vai pegar o nosso tricotinho que já está pronto. E a gente vai ver o tamanho do nosso tricotinho, para ver se já dá para a gente iniciar a finalização do nosso tricô. A gente vai pegar e vai passar o nosso tricotinho no gabarito para saber como é que tá o tamanho dele por todo o nosso desenho. Ó, como vocês podem ver, ficou um pouquinho grande. Então, eu vou desmanchar um pedacinho. É interessante mostrar para vocês a parte de finalização do nosso tricô. Eu vou desmanchar um pedacinho, ó. Porque o que acontece também? A gente não precisa fazer sobrando muito o tricô. Porque quando a gente vai colocar o arame galvanizado, acaba esticando um pouco o nosso tricô. Então, realmente, a gente pode fazer bem a continha mesmo, ou até um pouquinho menor. Tá bom? Eu vou pegar a minha agulha e vou fazer a parte de acabamento. Ó, vou desmanchar só mais um pouquinho porque eu acho que vai ficar grande. Ó, a gente tem que prestar atenção para não desmanchar além da conta. Quando isso acontecer, a gente tem que repetir o processo. Com muito cuidado. Ó, ficou faltando a última perninha do nosso tricotinho. Então, eu venho aqui e dou a laçadinha. Aí vai ficar certinho. A parte de acabamento, a gente vai pegar, vai esticar bastante. Vai pegar a linha, a nossa lã, e vai passar a agulha por baixo da nossa linha e vai puxar de uma vez só. Agora a gente vai pegar uma tesoura. Vai cortar o nosso tricotinho para finalizar. A gente vai pegar
essa laçadinha e vai passar por dentro da parte final do nosso tricotinho, ó. E vai ficar assim. É interessante, para fazer o acabamento, a gente pegar e esconder essa linha. Eu pego e coloco a agulha entre as duas extremidades, ó, do tricô, geralmente essa parte de trás. Eu estico bem, eu vou pegando a linha e vou escondendo dentro do nosso tricotinho. Eu pego a nossa agulha, passo debaixo de dois pontinhos e vou escondendo, ó. Não precisa esconder muito, não. Isso é mais para poder fazer o acabamento e não ficar aparecendo aquela pontinha da lã no nosso projeto. A gente vai puxar, ó, e vai cortar. Aí ela vai ficar, ó, escondidinha, não vai aparecer e não vai ficar feio. Agora, com o nosso tricotinho finalizado, a gente vai pegar o nosso arame galvanizado e vai passar por toda a extensão do nosso tricotinho. É importante a gente lembrar de usar, de ter em mãos um alicate. Eu não tô no momento com meu alicate de ponta, mas para a gente poder trabalhar, o ideal é trabalhar com alicate de ponta para a gente conseguir cortar o nosso arame galvanizado. O ideal é trabalhar com um arame galvanizado, porque o arame galvanizado não vai enferrujar dentro da nossa peça. Se a gente for utilizar outro tipo de arame, com o tempo esse arame vai enferrujar e vai danificar a nossa peça. Então é super importante a gente sempre utilizar esse tipo de arame, que a gente realmente encontra com facilidade em qualquer loja de material de construção. Eu vou pegar o nosso arame, vou abrir ele. Agora eu já tirei uma quantidade bacana de arame e a gente vai iniciar o nosso projeto. A gente vai pegar o nosso tricotinho. É importante a gente estar com as duas extremidades do tricô finalizadas, daquele jeito que eu mostrei para vocês, com o finalzinho da nossa linha dentro do tricô. A gente vai pegar a ponta do nosso arame galvanizado e vai colocar dentro do nosso tricotinho. É importante a gente prestar atenção onde tem aberturas para a gente conseguir iniciar. Aqui, por exemplo, dá para a gente introduzir o arame. Ó, foi. É muito importante a gente prestar muita atenção para o tricotim conseguir esconder totalmente o nosso arame, porque senão ele pode ficar à mostra na nossa peça. Ó, a gente vai colocando bem devagarzinho, vai rodando o nosso tricô. É importante a gente prestar atenção para a gente conseguir esconder todo o nosso arame. A gente vai puxando devagar. Agora a gente está quase finalizando. A gente vai colocando, ó, vai puxando. Prestar atenção para não embolar o nosso arame. É importante a gente esperar um pouquinho antes de cortar o nosso arame, porque às vezes pode acontecer da peça ficar um pouquinho maior e faltar arame.
Agora a gente tá quase finalizando. A gente tem que colocar sempre na parte central do tricotinho. A gente puxa e a gente vai distribuir o tricotinho, ó, por todo o nosso arame. É importante a gente deixar um espacinho aqui pra não sobrar. Deixar um espacinho no início, né, do nosso arame. A gente centraliza ele agora. E a gente agora vai iniciar o nosso acabamento. A gente vai pegar o nosso alicate e cortar o arame galvanizado. Eu cortei sobrando um pouquinho, porque às vezes pode acontecer de faltar o nosso arame. A gente distribui, a gente presta atenção, olha a nossa peça para ver se ficou faltando. Olha aqui, aqui ó, um erro, é até bom a gente mostrar. Olha o que aconteceu, ficou aparecendo o nosso arame galvanizado na peça. A gente vai ter que voltar, porque senão vai ficar feio no nosso acabamento. Agora a gente já finalizou essa parte de colocar o arame galvanizado dentro do nosso tricotinho. A gente vai fazer a parte de finalização. A gente vai pegar o nosso alicate, de preferência alicate de ponta, porque no momento eu não tô com alicate de ponta. Vai dobrar essa pontinha do nosso arame galvanizado para evitar qualquer tipo de acidente e também para fazer um acabamento melhor. A gente vai fazer, ó. Vai virar e vai colocar dentro do nosso tricotinho. Ó, a gente vai puxar e a gente vai esconder essa pontinha. A gente vai passar por outro lado e vai fazer a mesma coisa, vai ser o mesmo processo. Aqui, ó, como vocês podem ver, sobrou um pouquinho. Então, eu vou cortar a sobra e vou fazer a mesma coisa. É importante demais a gente fazer esse processo, porque como o tricotinho é muito utilizado para decoração de quarto infantil, às vezes uma criança, um bebê vai brincar com essa peça e pode se machucar caso esse arame não esteja com a pontinha amassada. Já fazer a mesma coisa para segurar, porque às vezes acontece de não segurar esse ferrinho ou a nossa arame galvanizado. A gente vai fazer mais uma partezinha da finalização. A gente vai pegar uma linha de costura, pode ser uma linha de costura de sua preferência. Se tiver uma linha que for da cor da lã, é melhor ainda. Caso você não tenha, você pode usar uma linha branca mesmo, que é só um pouquinho pra gente dar um pontinho no nosso tricô. A gente vai pegar uma agulha de costura. Vai dobrar no meio e vai dar um nozinho. Eu vou dar dois nozinhos pra ficar bem firme. Eu vou pegar a ponta do nosso ferro, vou colocar dentro do nosso tricotinho. Vou pegar a nossa pontinha que tá amassada, vou esconder aqui dentro. E vou pegar e vou passar a nossa agulha de costura dentro dela pra fazer a parte de acabamento e conseguir esconder. Vou pegar, vou dar um nozinho, ó. Puxar e vou repetir esse processo mais umas duas vezes para a gente conseguir deixar o nosso arame galvanizado bem firme dentro do nosso tricotinho.
Não precisa ser muitos pontos, não, porque senão pode aparecer na nossa peça. Aqui eu acho que já resolveu. Vou pegar e vou cortar. Vou dar um nozinho, só para evitar que a costura desmanche. Cortar as sobras. Aqui ficou bem escondidinho e vai evitar que o arame fique à mostra. Vou fazer esse mesmo processo no outro lado. Aqui, como vocês podem ver, ficou aparecendo a pontinha da lã. Eu cortei. Agora eu vou repetir o processo. Agora o nosso tricotinho já está finalizado, a gente já colocou o nosso arame galvanizado dentro do tricotinho e a gente vai finalizar. A gente vai pegar o nosso gabarito e vai usar como base para fazer o nosso cacto. É importante a gente ter em mãos o nosso alicate, caso a gente tenha algum tipo de dificuldade para poder fazer o nosso cacto. A gente vai pegar o nosso tricotinho, vai colocar na base do nosso cacto para iniciar. Eu vou pegar e vou fazer uma pequena dobrinha, uma pequena voltinha e vou seguir todo o formatinho do nosso cacto. Eu vou fazer voltinhas. É importante a gente ver como é que tá ficando. Vou dando pequenas voltinhas com o dedo, com muito cuidado, por todo o nosso gabarito. Aí, quando tem uma curva, é importante a gente prestar bem atenção, olha, e levantar com calma e seguir bem o formatinho. Aqui, ó, como vocês podem ver, não ficou direitinho, então eu vou voltar. Vou pegar. Deixa eu pegar. Dar continuidade no nosso cacto. Fazendo, seguindo todas as voltinhas. Ó, como vocês podem ver, foi o que eu falei para vocês, ficou um pouquinho maior, porque o que que acontece? O tricotinho, ele acaba esticando quando a gente coloca o arame galvanizado. Então, o que que a gente vai fazer? A gente vai precisar desmanchar um pedacinho dele, tá bom? Mas a gente vai dar continuidade, vai tentar finalizar essa parte para daqui a pouco desmanchar essa sobra, tá bom? Vou virar aqui para facilitar. O que que a gente vai fazer agora é um processo bem manual mesmo, de atenção, de percepção, para ver o formato do nosso cacto. A gente tem que ver como é que ele ficou, acertar.
Agora a gente vai dar prosseguimento e nós vamos finalizar a peça. Eu tinha falado anteriormente que ficou um pouco grande o tricotinho, então eu precisei diminuir um pouquinho para conseguir finalizar. Para finalizar é bem simples, é só a gente pegar um pouquinho de cola quente e passar nas extremidades para poder fechar a peça. Quando a gente tem projetos como esse daqui, que tem muitos detalhezinhos, ó, a gente tem que prestar bem atenção onde a gente vai colar. É realmente essa peça aqui, por exemplo, é uma peça que tem vários lugares para poder colar. Não é igual essa daqui, que é bem simples, que é só um lugar. Mas quando a gente tiver vários lugares para colar, a gente tem que prestar bem atenção. Olha, aqui tem cola, aqui tem cola, aqui tem cola. Onde realmente vai precisar passar pela cola quente. Vocês podem trabalhar com cola quente ou com cola de silicone. Aqui, por exemplo, como é uma oficina, eu achei que seria mais rápido a gente trabalhar com a cola quente. Mas quem tiver aquela cola fria de silicone também pode usar para poder finalizar o nosso cacto. Eu vou pegar a cola quente. Eu vou passar um pouquinho só de cola quente aqui, ó, bem no meio do nosso trabalho. Mas tem que ser pouquinho mesmo. Ai, aqui, ó, já caiu, ó. Tem que prestar bem atenção para não ficar muito. Aqui, ó, por exemplo, já caiu muito. O que que a gente faz quando isso acontece? A gente tira o excesso. Ó, eu tirei um pouquinho do excesso pra gente fechar o nosso trabalho. A gente vai pegar e vai apertar, olha. Se ficar um pouquinho de excesso aqui do lado, a gente tira, olha. Tira o excesso que ficar, a gente aperta bem, porque a cola quente ela seca rápido. A gente vê se precisa de mais um pouquinho de cola pra gente fechar. Aqui não vai precisar, ó. Já deu pra ver que a gente finalizou bem. E agora a gente vê se tem algum lugar que precisa fazer algum ajuste na nossa peça. Aqui, por exemplo, ó, a gente tem que prestar atenção, porque às vezes o ferro fica aparente. Quando o ferro fica aparente, a gente pega um pouquinho só de cola, tem que pegar, prestar bastante atenção, ó. A gente pega e esconde esse ferro. A gente pega e passa um pouquinho só de cola, bem pouquinho mesmo. Tira o excesso. Para poder fechar e não ficar aparecendo o ferrinho. Aqui já não tá aparecendo. E agora a gente finalizou a nossa peça em tricotim. Caso vocês tenham, assim, depende muito de como que você quer trabalhar com tricotim. Mas em alguns casos, se ficar os pelinhos, muitos pelinhos aparecendo na nossa peça, a gente pode pegar e passar o isqueiro em volta da nossa peça para fazer esse acabamento de tirar os pelinhos. Mas quem não tiver, não ligar para esse detalhe, pode deixar assim mesmo. O tricotim, a gente pode fazer vários projetos com ele. A gente pode fazer essas peças assim geométricas, a gente pode trabalhar com letras e com palavras, a gente pode fazer. Vou mostrar para vocês aqui. A gente pode fazer projetos em que a gente mistura os materiais. Nesse daqui, por exemplo, eu botei um coraçãozinho de feltro. A gente pode trabalhar com tricotim com outros tipos de artesanato, que fica bem bonito. E eu vou mostrar pra vocês um trabalho bem bonito que eu fiz um tempo atrás, com uma aplicação de uma palavra em tricotim que eu fiz em um filtro dos sonhos. Esse filtro ele é bem antiguinho, já tá na minha casa há algum tempo. Eu utilizo ele para decorar a minha casa. E aqui a gente pode ver um nomezinho que eu fiz, a palavra família em tricotim, em que eu usei uma base, usei um círculo. Você pode trabalhar de diversas maneiras. Esse aqui é um filtrinho dos sonhos. E agora a gente finaliza a nossa oficina, tá bom? Muito obrigada, eu espero que vocês tenham gostado.
E qualquer dúvida vocês podem mandar por mim no comentário, mandar uma mensagem através das minhas redes sociais. Quem quiser me encontrar, meu Instagram é Natália Moraes, 2 N's Moraes, ou no meu estúdio afetivo, que é o meu estúdio de bordado, tá bom? Muito obrigada. Eu tenho 28 anos. Ah, não ficou bom assim. Falei rápido e eu confundo. Vamos embora lá de novo. De novo. Agora, ó. Deixa eu repetir de novo. Agora eu já finalizei, já puxei bastante. Nada a ver isso. Calma aí, quer respirar.